jacarezinho você não contava, né? É o filhote. Jacarezinho ela não contava, né? Fala, um jacarezinho você não contava com essa, né? Não tem nem comentário. Perfeito. Meu irmão, como é que pode tão de perto assim, cara? Alucinante, né, Zezinho? Fala sério, velho. Lugar lindo, agora água é esgoto puro e o cheiro tá grande. Cheiro? A Marina detesta esse cheiro. Cheiro de merda. É, aqui, ó, sentindo. A praia lá. Tá com medo de jacaré, né? Não, é porque eu não tenho cheiro fixo de 100% lá. Lá é a praia, a reserva. Aonde? E onde tem esse... Atrás desse verde é o mar. É a praia do Recreio. Atrás já? É. Não tô com medo deles não, velho. Eu tô só viajando no lugar. Lá uma lagoazinha dessa assim. Bem azulzinha. É um outro bicho, não, é? Eu acho que sim. É? Provavelmente. Tu acha? Acho. Deve ser. Já um outro, aí, né? Outro jacaré, né? Ó, o pequeno se mexendo, né? Ó lá. Ó, vamos nessa, porque se eles vierem pro lado de cá, a carreira sustenta. É carreira sustenta. Surprise! Ganhei o dia! Qual é o nome do jacaré? Genival. Deve ter vários aí, viu? Obrigada a Deus por Genival existir. Deve ter vários outros aí, eu acho. Genival, por todo tá mundo existir. Genival fica sempre na área. Eita. Virou. Tu fica bem quietinho pra eles não saírem daí, viu? Ele virou agora. Que não, mas tá com medo da porra. Hã? Quem? Tá dizendo que não, mas tu tá com medo. Medo de quê? Porra do jacaré, velho. Não sou nada, porque tu não me conhece, velho. Mostrando aqueles jacaré irado na porta, meu irmão. Não se mexe muito não, para os pássaros não saírem daí. Eu quero tirar foto deles, né?